Fala galera, aqui é o Buck e sendo mais um vídeo no canal do Buck. Galera, no vídeo de hoje eu vou falar pra vocês aí onde assistir a terceira temporada de Demon Slayer. É isso mesmo, vocês falam assim, poxa Buck, nem lançou ainda a terceira temporada de Demon Slayer, nem lançou também o trailer, você já sabe onde vai assistir. Galera, eu tenho uma informação aí bombástica referente a isso, aonde vocês vão poder assistir a terceira temporada aí galera de Demon Slayer. Beleza? Mas fica até o final do vídeo aí, porque vai ser uma novidade atrás da outra, referente aí à terceira temporada de Demon Slayer, e referente também onde vocês vão poder assistir essa terceira temporada de Demon Slayer com o arco da Vila dos Ferreiros. E você que é fã aí de Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, se inscreva aí no canal, ativa o sininho e obviamente deixa seu like, porque eu sempre trago novidades sobre Demon Slayer e o mundo dos animes. O comentário também, galera, é muito importante. Em cada comentário aí, você que vai comentar nesse vídeo, coloca uma hashtag canal do Buck para no próximo vídeo mandar um salve exclusivo para você. E galera, atualmente estamos com 29 mil inscritos, 29.600 inscritos. Eu quero bater 30 mil inscritos ainda nesse mês de março. Para isso, eu conto com a ajuda de todos aqui que estão assistindo esse vídeo para compartilhar com os amigos, comentar, curtir, se inscrever e ativar o sininho. Lembrando, quando bater 30 mil inscritos, eu vou escolher algumas pessoas aí, na verdade várias pessoas que têm um canal no YouTube, assim como eu, independente dos inscritos e também independente do seu conteúdo, eu vou divulgar aqui no meu canal. Para você concorrer a isso, é só você se inscrever antes dos 30 mil inscritos. Beleza? Na descrição, galera, eu vou deixar aí uns links referente aí ao meu Instagram, que é @canaldobuck. Toda vez que sair um vídeo aqui novo no canal, eu posto lá no Instagram. E também meu grupo do WhatsApp, são 4 grupos do WhatsApp. Esse é o 4º grupo e logo vai lotar. Lá eu preciso de ADM e também eu preciso de vocês. Lá você pode fazer amigos, falar sobre animes e obviamente também divulgar seu conteúdo do YouTube, do Instagram, tudo sendo listo. Lá eu tenho os ADMs que controlam tudo lá, todos os grupos que eles vão estar aí te indicando. Não é um grupo que você não pode postar seus vídeos, sua matéria, enfim, é algo aí bem otaku, família, nerd, enfim. Galera, antes de começar o vídeo, eu vou mandar um salve para algumas pessoas que comentaram no meu vídeo anterior. Um salve para o Owen MP4, para o meu amigão aí Delta Zone, para o meu parceiro aí Rinuros, para o Luca, para o Cleiton Bastos Paiva, para o Dalton 12, para o Cauã Sade, para o meu amigão aí Kaiser, para o Jack, para o GBzão Games, para o Marcos Ferreira de Cavalho, para a Melissa, para D.D. Arthur e o último aí, NTLs Reviews BR. Um salve e um abraço, galera, para todos vocês. Falando tudo isso, galera, bora começar. Bom, galera, sabemos aí como vimos a segunda temporada aí de Demon Slayer com o arco do Distrito do Entretenimento. Duas plataformas aí foi exclusiva mostrando aí esse arco maravilhoso. A primeira foi a Crunchyroll e também, galera, a Funimation. Obviamente aí o dono da Funimation é o mesmo dono da Crunchyroll. Então assim, não é nada novo, não é nada, digamos, assustador. E quando sim lançar a terceira temporada de Demon Slayer, vai passar aí nesses dois locais, na Crunchyroll e também aí na Funimation. Quando passar aí Demon Slayer, Kimetsu no Yaiba, com o arco da Vila dos Ferreiros, a terceira temporada. Mas galera, recentemente eu tava fazendo umas pesquisas referente aí a Demon Slayer, a segunda temporada dublado, onde pode estar aí passando. Eu vim aí no Yahoo do Japão, tem muitas matérias aí no Yahoo do Japão, eu consigo pegar lá e trazer aqui para vocês, referente à Netflix. É isso mesmo, porque a Netflix paga aí que ela não tem o direito, teoricamente, aí de passar Demon Slayer. Assim como ela passou a primeira temporada, que foi uma briga gigantesca para ele para sair a primeira temporada, para eles pagar, porque sai muito caro. Então assim, eles pensam aí, no caso, trazer aí Demon Slayer para a Netflix. Como assim, galera? No caso, digamos, ser uma retentora, assim como, né, a Funimation e a Crunchyroll. No caso, lançou no Japão, eles também aí transmitem semanalmente os episódios. Mas para isso, falta ainda para a Netflix o filme de Demon Slayer, falta também a segunda temporada com o primeiro split core, que é o arco aí do Trem Infinito, e a segunda temporada aí com o segundo split core, que é o arco aí do Distrito do Entretenimento.
para depois ele estar mostrando aí a terceira temporada. E a Netflix percebe-se que os seus públicos aí mais altos de anime são Demon Slayer, One Piece e também aí, galera, Boruto e Naruto. Então, assim, é algo que eles veem que eles têm uma rentabilidade mensalmente. Então, assim, eles podem sim estar tomando aí Demon Slayer, assim como a Crunchyroll e a Funimation está transmitindo semanalmente. Como eu disse para vocês, galera, eu acredito que o primeiro episódio aí de Demon Slayer, a terceira temporada, seja lançado aí em dezembro ainda desse ano de 2022. E no caso, a Netflix ainda teria tempo aí de trazer o filme de Demon Slayer, ou então o primeiro split curta da segunda temporada, que seria o arco do Trem Infinito, e também aí o segundo split curta da segunda temporada com o arco do Distrito do Entretenimento. Para eles aí, eles teriam muito tempo e ainda de sobra. E obviamente a Netflix, quando traz os animes, galera, eles trazem aí dublado, eles já traz legendado e também dublado. Então também, como reforçando o que eu disse, eles têm um tempo aí, um prazo praticamente aí de 9 meses para estarem trabalhando aí toda essa situação, 8, 9 meses para estarem trabalhando essa situação deles fidelizarem aí na sua plataforma de streamer Demon Slayer definitivamente, como a Crunchyroll e a Funimation fizeram. E além disso, acredito que também Jujutsu Kaisen seja algo aí também que eles estão pensando, que eles estão sonhando em ter. Mas eu acredito que Demon Slayer é seu foco principal. Eu, galera, como tenho dessas três plataformas, eu já tive aí a Funimation, mas dessas três plataformas, como eu assisto muito a série, eu prefiro a Netflix. Então seria muito interessante aí a Netflix aí trazer Demon Slayer, assim como a Crunchyroll e a Funimation tem toda a disponibilidade sobre o anime. Tem aí, é a retentora sobre o anime aqui no Brasil. Beleza, então, galera, o vídeo foi mais ou menos sobre isso. Espero que vocês aí tenham gostado. E galera, deixa aí nos comentários aonde você prefere assistir Demon Slayer a terceira temporada. E também, qual é o seu Hashira favorito? Na verdade, eu vou te dar 3 opções aí. A Mitsuri Kanoji, o Muishiro Tokito, ou então aí o caçador Genya Shinazugawa. Esses 3 aí vão ser novidades na terceira temporada e veremos sim ele em ação. Eles em ação e ela também em ação. Beleza? Então, galera, espero que todos vocês aí tenham gostado do vídeo. Como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck. Até o próximo vídeo e tchau, tchau.